Só uma ajuda. Seu pai teria que responder alguém também. O meu pai teria que responder. Vocês vão pra cidade. Se você está de pé, e com qualquer coisa, quanto é esse aqui? Vocês da cultura de vocês aqui ou é de outra cultura? No dia da vivência de vocês, vocês devem estar para a vida. Nossa, mas no... Aqui? Ah, sim. Não, fica aqui, fica aqui. É longe. Não, mas eu decorei. Quanto que tá? Esse foi daí? Luiz. É 10. Tira foto do crânio card, do Pokémon, filma ali o card. Você tirou foto da... do... R$2. Vamos lá e ver. Caramba! Aí é ponto. Agora você já comprou. Você vai levar? Ai, que legal! Cadê? Acho que ele tá dando aqui. Ele é. Bambu e isso aqui. Já se agarra. Mas a gente devagarinho, só. Tem pra cima, pra ponta pra lá. Eu tenho a tinta de. Qual que é a função de cada um aqui dentro da aldeia? A gente trabalha mais com roça, né? As mulheres também vão pra roça? Algumas vai, né? Não sei se vocês viram aqui na entrada, tem uma escola indígena ali, que tipo uma toca ali. Então ali acho que trabalha, não sei se é 26 pessoas, então já tem 26 pessoas que trabalham ali, né? Eu pago pelo governo do estado, tudo. Depois tem um postinho de saúde também que trabalha. Tem três lá dentro também. Tem um técnico de enfermagem. E o resto trabalha na roça. Uhum. Ah, e tem as mulheres que trabalham na roça? Planta, né? Um pouco de mandioca, milho, cobra. A gente vai levando. A nossa turma mesmo é terena aqui, mas é roça, né? A gente trabalha com roça. A gente vende esses produtos, essas plantas? A gente vende, né? O comprador vem atrás. A gente vende. Isso a gente vai levando a vida, né? E planta mais o que aqui? Mandioca, milho? É mandioca. Mandioca. O forte aqui é mandioca e abóbora também. Batata doce também planta, mas pouco não planta. O que os brancos fazem hoje ajuda, é muita coisa, né, nossa, sobre, que nem essa tecnologia, essas coisas. Eu tava esse dia, tava lá no museu, a dona também me chamou para dar uma palestra para os alunos lá também. Perguntaram, né, pensou que a aldeia era aquela coisa ainda, de morar na oca, tudo, caçar. Falei, não, gente, isso aí, a gente é que nem vocês, na verdade, né, da cidade. A gente mora numa casa de alvenaria, tudo. A gente tem o celular, a gente tem o computador, a gente tem o nosso carrinho, então... Mas eu acho importante a gente não deixar a nossa... Como eu disse, a nossa cultura, que é a nossa língua, as nossas danças, entendeu?
Agora, enquanto a sobre o que você perguntou aí, acho que não mudou muita coisa, né? Se mudou um pouco o nosso modo de vestir, né? Mas, assim, negativo, assim, acho que não tem, não. Desde que não deixa a cultura, né? Uhum. A cultura. No dia das festividades de vocês usam as roupas assim, né? Não, usa. Ou a roupa. Usamos a nossa. Aqui, por exemplo, os terrenos, quando se apresenta, usam uma saia, né? Uma saia. Usam tocar, faz as pinturas. Misturado, né? As famílias, elas são individuais, assim, ou vocês moram? Mais gente juntos. Quando algum de vocês vão se casar, vocês casam com tribos diferentes? Se misturam? Ou casa tipo, só da tribo terena com tribo terena? Se casou aí no os mais velhos, né, da nossa tribo, eles falam pra gente casar com o próprio tribo. Mas, exemplo mesmo, eu casei com uma caingangue, já não casei com uma terena. Entendeu? E pode, não é proibido não. Mas os mais velhos ensinam, né, pra não casar com outra tribo, pra não acabar, né? E quando tem o filho, ele é o quê? Terena? Então, aí que tá, né? Esses dias fizeram essa pergunta pra mim. É que o meu filho, no meu caso, meu filhinho, tem um molequinho. Eu sou terena, e a mãe dele é caingangue. Agora, como falar, eu não sei. Não é uma raça mais, né? Já é misturado, já. Entendeu? Mas é casar com pessoas de fora, assim, em branco, não acontece. Não, pode. Pode, só que não pode morar dentro da reserva, né? Não pode. Tem que sair, tanto com homem, tanto com mulher. E com o que vocês se pintam? A gente usa a argila mesmo, sabe? Porque o povo terena tem três cores que usa, né, na pintura. Que é o preto, o vermelho e o branco. O vermelho a gente usa a terra mesmo, a gente procura uma terra bem vermelha mesmo, a gente, né, mistura e usa. Fica da hora. E quando, no caso assim, do casamento, como que é a festividade de vocês? Vocês fazem aqui dentro da aldeia ou é na cidade? Não, aqui dentro da aldeia. É tudo aqui dentro? É, mas uma festa normal. Sabe, aquela cerimônia normal mesmo, sabe? Chama aí, se for evangélico, chama o pastor para abençoar, se for um católico, chama o padre e tal. Entendeu? De primeiro diz que era diferente, né? Eu não sei bem a história, mas hoje em dia é uma cerimônia normal. É, assim, negócio da religião também foi bom, né? Exemplo, essas igrejas evangélicas, porque de primeira os índios bebiam bastante, né, sabe? Eles tomavam muita cachaça, então a gente via aquilo lá, a gente ficava triste, né? Assim, agora depois que entrou o evangelho na aldeia, tudo, né, os católicos também tá aí. Eu acho que ajudou. Essa parte eu não tenho nada contra, sabe? Eu acho que ajudou bastante. Porque muita gente se tornou evangélico, né? Só que as igrejas aqui não proíbe, né, a fazer a cultura. Então, a gente segue a nossa cultura e tem os católicos, tem os evangélicos. Mesmo quem frequenta, às vezes, uma igreja dessa, participa das suas festas. Participa, né? Normal. Normal. Se ele quiser entrar no grupo de dança, que se apresenta também pode, não proíbe. Então, eu acho interessante, né? Eu acho bom a parte da igreja dentro da aldeia. Ajudou bem, ajudou bastante. Né, os pais povo. Influencia na educação religiosa dos filhos ou não? Não, acho que não. Não, né? Não, não. Segue... cada um, por exemplo, meu filho quando crescer, eu não vou ficar, né? Sabe? Ele vai escolher, ou pra lá ou pra cá. Né? E a situação administrativa da reserva? Existe um prefeito? Existe alguém assim aqui? Uma autoridade. É, uma autoridade aqui? E dentro da aldeia, a autoridade, né, é o cacique, né? Sim. Quem é o cacique aqui da aldeia? O cacique mora aqui na frente, aqui, ó.
na frente da... Tem uma igreja lá na frente ali, na entrada ali. Uma casa de frente, ele mora ali. O nome dele é Gerson. Então ele que eu, vamos dizer, é que eu falei o lá. Líder. É, o líder da aldeia, né? Tudo que acontece aqui dentro da reserva, ele tem que saber, ou se acontecer algum problema, passa pra ele. Então, é como se fosse seria um prefeito da cidade. Ele, né? É o líder de é todos. É o líder de todos, isso. Ele é o cacique. Ele que eu... Tem ele, depois tem o vice dele, né? Se no caso... Aí vocês elegem ele como... Elege. Mas no caso desse daqui, ó, do Gerson, faz tempo, né? Porque ele trabalha bem, então não tem como, né, tirar nem nada. Então nunca ele vai sair, digamos. Enquanto ele estiver trabalhando, né, assim, bem, fazendo tudo bem certinho. Ele já é ele é uma pessoa bem de idade ou? O Gerson tem quantos anos? Mais ou menos? Uns 50? Tem não, né? Ele é novo. 50 anos, ele é novo, diz que assumiu o cargo bem novo, gravando, tá admirando ali. É tudo a mesma coisa, a gente a língua é a mesma. Então a gente fala. Só que quando vocês se unem com outras tribos aí, vocês falam português. Aí tem que falar português, porque é um... Fala outra língua, né? É, eu tenho os Krenak que tá aprendendo agora, tem que se interessou, sabe? Eu tô até ensinando eles. Ele está pegando bem, a gente já conversa já em linguagem, terena com eles, né? Com os treinados. Já no caso da língua deles é muito difícil. Eu tentei aprender, mas não deu. É bem difícil. Você pode dar uma palhinha da sua língua? Ainda ponoia com esse meia e que, chocou, que era calvi puxou, quando é choponove. Eu tô falando assim, gente, muito obrigado por ter vindo aqui nesse lugar onde nós mora, por conhecer essa aldeia. Da cor dessa pintura tem um significado, viu? Ai, verdade. Não é só um enfeite, não. Assim. Significa, é um luto. Por exemplo, os carvão que ficou, que sobrou. A cor branca significa a cinza das casas, das ocas que sobrou. Já o vermelho que significa sangue. É ela que fala pra mim, né? Não, afinal da avó falava que conquistava alguma coisa, assim, de dança, ela apresentava essa dança, sabe? Como se fosse uma comemoração mesmo, né? Sim. Aquela alegria, aquela festa, sabe? Entendeu? Aí todas as tribos dançam a mesma dança ou cada um faz a sua? Cada tribo é diferente, uma dança diferente. No nosso caso do terreno, a gente só dança, a gente não tem cântico no meio da dança. E os outros ali, eles já tem um cântico, né? Eles dançam, mas cantando também ao mesmo tempo. Qual é o espaço primeiro? Do bumbo lá, tá batendo e nós tá aqui, ó. Sabe? Firme, não pode olhar pra ninguém, tem que olhar assim, ó. Dá uma volta, você chegou aqui, aí começa a dançar. O espaço é bem fácil. Olha aquele passinho assim, ó, o meu pé aqui, ó. Olha aquele passinho. E vai indo. Você chega lá no começo, aí começa, né, dançando e bate aqui. E lá e vai indo. Você chega lá no meio, aí começa a dançar. Isso, aí. Deixa. Aí você vai assim, segurando a cintura, faz assim, aí bate no outro. Vai dançando. Saita nina pampampi kai hau kakau saita nina pampampi kusi kau saita nina pampampi kai hau kakau saita.